Bora. Cadê os meus anéis? Primeiro final secreto, hein? Primeirão, final secretiones. Cadê os anéis daquela hora, né? Que ele tava. Na hora que ele entrou pro a milícia, tinha que entregar todos os objetos pessoais, né? Ó, ele da caixinha lá já. Eu, hein? Olha eles aqui. Beleza. O que ele achou? Ah, é a aliança lá, né? Da menina. Eu A aceito. esposa dele. Agora bora lá pro outro, né?